Bom dia a todos. Quem está falando com vocês hoje é o Alessandro. Vamos dar início à semifinal feminina. À minha esquerda, a equipe da APADV. À minha direita, a equipe da APADV. Com atleta número 5, Ângela. Atleta número 4, Ana Helena. Atleta número 3, Erinelma. Atleta número 6, Mariana. Atleta número 1, Ana Luísa. E a número 2, Gabriele. E à minha esquerda, a equipe do SESI, com atleta número 1, Maria José. 2, Dalva. 3, Simone. 5, Márcia. 4, Thalita. E 7, Angeliane. Muito bom dia para todos. Nosso domingo meio nebuloso aqui na cidade de Taubaté. Mas vamos dar início às competições na semifinal feminina da Copa São Paulo de Goalball. Os técnicos estão fazendo coin toss, que é o popular par ou ímpar. E a bola provavelmente vai iniciar com a equipe do SESI. A equipe do SESI está iniciando o jogo com 5, Márcia, 1, Maria e 3, Simone. E a equipe da APADV, 4, Ana Helena, número 5, Ângela e a número 3, Erinelma. Provavelmente teremos um joguinho bem confrontado aí, obviamente a equipe do SESI bastante experiente com atletas de seleção brasileira, como sempre, né? O SESI muito bem preparado e com uma belíssima estrutura para as competições, para ter os seus treinamentos. O técnico do SESI é o Diego e a técnica da APADV, a Luciane. Muito bem, checagem dos árbitros para iniciar os jogos, checagem de venda. Provavelmente teremos um belíssimo jogo aqui nesse sábado, um joguinho bem interessante. Aí, do outro lado da quadra já estamos as equipes se preparando para a próxima semifinal. Teremos mais uma semifinal feminina e depois aí as semifinais masculina logo em seguida. Muito bem, árbitro se posicionando, atleta se posicionando para o início da partida. Posicionando, árbitro central, fazendo a checagem final da mesa, dando início aí às orientações iniciais. E vamos começar a partida então com o jogo, primeira semifinal feminina, SESI à minha esquerda e a APADV à minha direita. O árbitro dando bom dia aos atletas. Vamos começar a partida. Então, posse de bola da equipe do SESI. Maria já se posiciona para receber a primeira bola central da equipe. A Márcia já aproximou para poder fazer o primeiro lançamento. Foi para a 6. Executa a corrida. Batida de frente, finalizando out 1. A atleta Ana já pega a primeira bola, posiciona na 1, executa a corrida, arremesso entre as pernas, finalizando na
6, defesa da Márcia, que rapidamente já projeta e passa a bola para Simone, que posiciona na 1. Da 1, executa a corrida. E high ball da Simone, bola saiu muito alta, muito alta. Quando posiciona a mão muito embaixo da bola, você tem uma probabilidade muito alta de executar uma penalidade. A Ana já posiciona na 1 para receber a bola, mas quem foi buscar é a atleta número 3, a Erinelma. Recebeu a bola. E quem está indo para a partida recebeu o passe, atleta número 5, Ângela, foi para o centro da quadra, executou a corrida, fez um vezinho e finalizou. Muito bem batida a bola na 1, gol da atleta número 5, Ângela, uma belíssima cobrança, fez uma movimentação saindo do centro, correu para 2-3 e finalizou na 2-3. A Márcia já posiciona no centro, respira. Faz um vezinho e finaliza a bola no centro. Defesa da atleta número 3, Erinelma, que já passa a bola para a Ana. A Ana executa a corrida, arremesso entre as pernas, finaliza na 2-3. Simone defende, posiciona na 1, executa a corrida, vai para 2-3. Bate no centro também. Defesa da Erinelma, blockout. A Ana posiciona na 1, faz a corrida, arremesso entre as pernas, finalizando na 4-5, defesa da Márcia, uma belíssima cobertura em cima da pivô, posiciona na 6, executa, lança a corrida, giro, bola quicada, defesa da atleta número 5, Ângela, que posiciona na 6, sai na corrida, o giro, finalizou no centro, defesa da Maria, a bola vai para o lateral, blockout e line-out da Maria. Muito bem, a Márcia já está posicionada na 6. Recebe a bola, executa a corrida, sai da 6 para 2-3. Defesa da Ana, que rapidamente já recebe a bola. Posiciona, faz a recuperação. Posiciona na 2-3, executa o arremesso, finaliza nas 4-5. Defesa da Márcia, Simone foi buscar, já fez a flutuação, voltou para 1. Executou a corrida e out. Bola para fora. Muito bem, a Ana já posiciona, recebe a primeira bola, faz o passe de meio para a Ângela, saiu na corrida, faz o giro, saiu da 5 para 6, defesa da Márcia, que recebe a primeira bola, executa a corrida e finaliza na 3, defesa da pivô, que rapidamente já recompõe, vai atrás da bola, passa para a Ângela, que faz o lançamento, defesa da Maria. Bola foi para o centro da quadra, Maria recepciona, faz o passe para Simone, posiciona no 2-3, sai da corrida, finaliza na, bem no tezinho da 6, que rapidamente a Ângela faz um contra-ataque, Maria defende, já faz um contra-ataque e estava na cobertura de novo a Ângela, que já faz o passe de meio para a Ana sai na corrida, executa o lançamento, finaliza no centro. A Maria defende, passa para Simone, que faz a flutuação, sai da 6, executa o arremesso, finalizando na 1, defesa da Ana, que faz o passe longo para a Ângela, que sai na corrida e quase, a baixada da Ângela foi perigosa, quase que ela entrou com bola e tudo para dentro do gol, hein? Fiquei na dúvida dessa bola. Técnica Lu rapidamente já pede um timeout para poder orientar as meninas. O Diego também já está lá, passando pequenas orientações, né? Uma situação bem rápida do jogo. Nesse momento, placar parcial, APADV 1, SESI 0. O joguinho está disputado, as menininhas da APADV estão jogando direitinho, jogam muito bem. Dando continuidade na partida, a atleta Ângela já se posiciona na 5, na 6, foi para o pezinho da trave, vamos ver a movimentação. Iniciando a partida, out. Fez um premature throw a Ângela, e estourar no tempo ali com a movimentação que ela executou anteriormente. Simone posiciona fora da quadra, já recebe a primeira bola, que faz o passe de meio para Márcia, que já estava posicionada. Que sai, faz a flutuação, sai da 1.
Encaixa na, deu na trave. Que jogadinha bem treinada. Muito bem, a Ângela já recepciona a bola e joga para fora, fazendo um out. Está lá, o Choco repõe a bola. Muito bem, Simone posiciona, faz o passe de meio. Faz a inversão de ala, ela com a Márcia. Simone vai para 6, faz o arremesso. Uma bola em cima da linha, out. A atleta número 4, Ana Helena. A Ana já pega a bola, faz o arremesso, partindo da 2-3, finalizando na 4-5. A Simone vai na cobertura da Maria, que defende, faz o arremesso, partindo da 5. A Ana defende, faz o passe de meio para a Ângela, que faz o arremesso, passa muito próximo da trave, mas deu out. Simone já veio buscar, já fizeram a inversão de ala novamente, Simone e Márcia. Márcia fez a flutuação, a Maria quase que atrapalhou a jogada, mas deu certo ainda, finalizando na 1. A Ana defende, faz o arremesso, a Maria defende, faz o passe para Márcia, que faz o giro no eixo, gira, finaliza na 3. Uma boa defesa da atleta número 3, Erinelma. Muito bom. Posicionou na 6, fez o arremesso, girou, defesa da Maria, que rapidamente faz um contra-ataque e encaixa o highball. Highball da atleta número 1, Maria. Diego reclama um pouquinho. Não sei não, viu? Não sei não essa bola. Muito bem, rapidamente a Ana já faz o passe para... Não, posicionou ela mesmo na 6. Executou o arremesso e finalizou dentro do gol. Belíssima cobrança ali da equipe da PADV. A Ana bateu muito bem, finalizando na 4-5. A Maria atrasou um pouquinho. 2-0 a PADV. Simone posiciona na 1. Faz o passe de meio para Márcia, que faz a flutuação. Flutuou, saiu da 6, finalizando na paralela. Defesa da Ana. Finalizando na 6. Já faz o passe de meio para Ângela, que faz a flutuação, sai da 4-5, finaliza no centro, defesa da Maria, rapidamente repõe, Simone pega a bola, sai da 2-3, arremesso, finalizando no centro, defesa e o gol! Gol do Sesi, uma defesinha errada da pivô, a técnica de defesa com o quadril um pouquinho mais para cima, a bola subiu e foi para dentro do gol. Uma bola de quiet please posicionada, a Ana está posicionada, placar parcial 2-1 a PADV. A Ana correu, saiu da 1, encaixou na 6, defesa da Márcia, blockout, rapidamente posiciona na 6, já recepciona a primeira bola, saiu na corrida, defesa da Ângela, que posiciona na 6, faz a corrida, giro, finalizando na 6, boa bola, diagonal longa, 6 para 6, Simone, Márcia defendeu, fez o passe para Simone, Simone foi buscar, saiu da 2-3 e finalizou. Nossa, que defesa dessa Ângela, joga muito bem essa menina, viu? Joga muito bem. Posicionou na 6, fez a flutuação, encaixou na 1, defesa da Simone, rapidamente posiciona na trave, faz o giro, saindo da 1 para 6, defesa da Ângela. Que deixam a bola, não perceberam mais rápido. A Ana foi inteligente e fez um out, percebendo que elas tinham perdido a bola. Muito bem, a Márcia recebe na 6, passa para Simone, um passe de meio, fez a flutuação, saiu da 1. 1 para 4-5, defesa da Ângela. Jogando muito bem essa menina. Opa, official timeout, aconteceu. A bola deu aquela afundada. Já repõe. Bola na 6 com a Ângela, que faz a flutuação. Pede para a Ana abrir. Executou a corrida, saindo da 2-3. Finaliza na 4. Defesa da Maria. Vai atrás dela, faz o passe para a Márcia. A Márcia gira no eixo, finaliza. Boa bola, finalizando na 4 ali. A pivô ficou um pouquinho nessa, hein?
A Ana fez um passe de meio, flutuou da 4-5 para o centro da quadra, defesa da Maria, que passa para Simone. Simone sai da 1, faz a movimentação, bate a bola na paralela, defesa da Gabriela. Da Gabriela não, da Ângela, perdão. Que posiciona na trave, faz o giro, arremesso, defesa da Márcia. E timeout do Diego, sentindo um golzinho de diferença, a equipe do SESI. Diego para o jogo, vai dar as suas orientações. Obviamente a Lu também orienta as suas meninas. Estão jogando muito bem as meninas da PADV, fechando com muita qualidade no momento da partida. Tem ali também as árbitras conversando no meio, recebendo algumas orientações da coordenadora de arbitragem. No fundo já as equipes masculinas se posicionando, com os atletas já da PADV, do SESI, do PEAMA, chegando para as suas semifinais. Márcia posicionada no centro. Bola de centro, vai dar o início, retomando a partida. Quiet please da árbitra, uma bolinha de quiet please, saindo a Márcia, bateu uma bola quicada, encaixou, defesa da Ana, que recebe a bola, vai saída 2-3, fez o giro, arremesso entre as pernas, finalizando na 2, defesa da Simone, boa cobertura da Simone, que rapidamente posiciona na 1, faz o arremesso, na 1, foi por muito pouco que a Ângela defendeu essa bola, ela deu uma antecipadinha, mas conseguiu pegar com a ponta dos pés. Que posicionou na 6, fez o giro, finalizou na 4, defesa da Maria. A Márcia pega a bola, sai da 5, finalizando na 6. Defesa da Ângela, que faz o passe de meio para a Ana. Mas volta, fez a flutuação, encaixou. High ball da Ângela, agora ela avançou um pouquinho, a bola saiu um pouquinho alta realmente. Pegou muito bem a árbitra agora. Vamos lá. Posicionando o atleta Márcia para a penalidade. A Ângela está no centro, nos 3 metros. A Márcia também posicionada na trave, nos 3 metros. Executa a corrida, chamou a 6, hein? Chamou a 6 e belíssima cobrança no alvo. No alvo, golaço, SESI 2, APADV também 2. Agora sim, está equilibrado o jogo novamente, mas está um belíssimo jogo. Um jogo cara de semifinal aí, mostrando o goalball de São Paulo, como está forte ultimamente nas duas equipes, masculina e feminina. Muito bem, retomando o jogo. A Ana fez uma batida, bateu no centro, a Maria defendeu, passou para a Márcia. A Márcia faz o giro, defesa da Ângela, block out, line out. O árbitro repõe, bola na 6, posiciona na trave a Ângela, faz o giro, finaliza na 1, defesa da Simone. Acontecendo a primeira substituição da equipe do SESI. Saindo a atleta Maria, entrando a atleta número 2, Dalva. Vamos ver como é que vai ser a posição. Obviamente a Lu rapidamente já passando as instruções para suas atletas da nova formação da equipe do SESI. Está bastante abafado na cidade de Taubaté, mas vamos para o jogo. A formação agora ficou. Vamos lá. A Dalva está entrando com a camisa número 2, a Márcia está posicionada no centro. Executou a corrida, fazendo um vezinho de centro. Finalizando na 2-3, a nova formação é Simone de pivô agora. A Dalva na direita e Márcia na esquerda. E termina o primeiro tempo da partida, half time. Tem 2 minutos as atletas para as orientações dos seus técnicos para se hidratar um pouquinho nesse momento. E vamos dar continuidade ao segundo tempo da partida. Um belíssimo jogo, placar atual 2-2. T
30 segundos anunciado, vamos começar o segundo tempo da partida. Checagem de banda, de venda dos árbitros. Já estão passando e os técnicos passando as suas devidas orientações aos atletas. Já sai da quadra Diego e Thiago. E a equipe da PADV está lá ainda e provavelmente vai. Agora uma penalidade aí. Calu não ouviu os 30 segundos, vai dar um time e eles estão na quadra. Muito bem. Deu tempo ainda, não fez o time, os técnicos estavam no tempo certo dentro da quadra. Vamos lá então, começar o segundo tempo da partida. Equipe do SESI checada, equipe da PADV checando. Então vamos nós para o segundo tempo da partida. As atletas posicionadas do SESI, atletas da PADV quase prontas. Todas as orientações foram passadas. Diego está passando uma orientação final para a atleta Márcia. E a equipe da PADV recebendo a última checagem. Pronta, atletas preparadas, se posicionando na quadra para o segundo tempo. Último abraço de força para esses 8 minutos finais de partida. E logo, logo teremos aí a semifinal, a segunda semifinal feminina, e aí começamos com a semifinal masculina. Primeiro jogo, equipe do Peama contra a equipe do SESI, primeira semifinal masculina, e logo depois a PADV versus a Devibel. Primeira bola da equipe do PADV. Árbitro anuncia o início do segundo tempo da partida. Voltando então a atleta Maria para o SESI, informando, saiu a atleta Dalva e voltou a Maria, número 1, para a equipe. Realmente tomaram a penalidade por estar 30 segundos. A Lu estava dentro de quadra realmente e tomou uma penalidade. Eu achei meio estranho mesmo aquela situação. Muito bem, posicionou a atleta Márcia. Atleta número 3, a Erinelma, vai para a defesa e a Márcia vai para a batida. Foi autorizado, executou, chamou a 6. Posicionada aí, uma belíssima cobrança, encaixou na 5. Gol do SESI, placar parcial, SESI 3. E a PADV 2, devido a uma penalidade técnica ali ocorrida por estar dentro da quadra a comissão técnica antes de iniciar a partida. Muito bem. Então recebeu a bola, atleta número 3, Erinalva, já passou para a Ângela, que posiciona na 4-5, executa a corrida, o giro, finalizando na 4, defesa da Maria, que vai atrás da bola, passa para a Márcia. A Márcia faz o giro, executa o arremesso, finalizando na uma boa bola, finalizada na 4-5. E Nelva pegou, fez o passe para a Ana, e a Ana jogou para fora, out, line out da equipe da PADV. A Simone veio buscar aqui na 6, recebe a bola da Márcia, faz a flutuação, volta para sua posição de origem, a 1, executa a corrida. Faz o lançamento de frente, finalizando na 4-5, defesa da Erinelma, que passa para a Ângela, faz o arremesso, mas foi out. Defesa da Simone, fez o lançamento, finalizou no Tzinho, defesa da Ângela,
Posiciona na 6, faz o giro, arremesso, finaliza na 3, defesa da Maria, que faz o contra-ataque, defesa da Elinalva, passou para a Ana posiciona na 2-3, faz o giro entre as pernas, finalizou na 2-3, cobertura, belíssima cobertura da Simone, que rapidamente já faz o passe de meio e faz a inversão de ala com a Márcia, que faz o giro e arremessa direto para fora essa bola. Rapidamente os técnicos inteligentes que são já passam as suas orientações aos seus atletas. A Ângela já está posicionada, fez a flutuação, muito boa essa menina, viu? Muito, opa, olha o gol lá, olha o gol lá, ela entrou com o gol, com o corpo dentro do gol, foi, a bola acompanhou, gol ou um gol da equipe da PADV, porque a atleta Ângela fez uma flexão do tronco, entrou com a bola dentro do gol, com isso o jogo passa a ser 4-2 do SESI por dois erros infantis, de certa forma. O primeiro erro do time e os técnicos estarem dentro da quadra, e o segundo erro agora, uma pequena flexão de tronco ali da atleta Ângela, e faz um gol por ter entrado dentro da quadra. Muito bem, os técnicos estão passando suas devidas orientações. Podemos aqui então mandar um abraço rápido para o professor Altemir Trapp, que deve estar nos acompanhando agora nesse momento. Ontem conversei com o professor Altemir Trapp, estava numa viagem na Europa, e à noite lá estava acompanhando os jogos do Goalball. Então agora ele deve estar também acompanhando, me mandou um recado que hoje estaria acompanhando os jogos. Não sei se está na Suécia, na Suíça, qual país que o professor Altemir Trapp está, mas mandar um abraço para ele. Muito bem, então. Dando continuidade na partida, a atleta Ana está posicionada no centro. Sai do centro, finaliza na 3, defesa da Maria, que rapidamente posiciona, passa para Simone. A Simone faz a recuperação, vai para a trave, sai da 2-3, finaliza na 5, defesa da Ângela, que faz a movimentação, posiciona na 6, faz o giro, finaliza na 5, cobertura da Márcia, belíssima cobertura, posiciona rapidamente, faz a flutuação, saindo da 3, finaliza na 5, defesa da Ângela, que rapidamente levanta, encaixa o contra-ataque, defesa da Márcia, recuperou rápido, Simone veio buscar, saiu da 4-5, finalizando na 3, defesa da Elinelma, que passa para a Ana. A Ana sai na corrida, faz o giro. Não sei não, me gerou dúvida essa bola. Mas a Maria defendeu, encaixou um contra-ataque, defesa da Ana. Um official timeout da arbitragem, devido aos barulhos que estão acontecendo na quadra. A torcida está conversando bastante, podendo atrapalhar o desempenho da partida. Muito bem, bola posicionada no centro. A Ana passa para a Ângela, que executa a corrida, faz o giro, arremesso, finalizando na 4, defesa da Maria, blockout, rapidamente a arbitragem repõe, posiciona a Márcia na 6, que faz a corrida, lançamento, finalizou na 4-5, defesa da Elinelma, que passa para a Ângela e direto para fora, out, com medo de estourar o tempo. Chega ao meu lado o professor Jefferson e o atleta Alexandre. Muito obrigado pela água. Como é que estão? Bom dia para todos. Bom dia, bom dia. Bom dia. Dando continuidade à partida, Simone recebe no centro, faz o arremesso, finaliza no centro também, defesa da Elinelma, que já passa para Ana. A Ana executa a corrida, faz o giro, saindo da 3, finalizando na 3, cobertura, defesa da Maria. A Simone já sai, faz o contra-ataque rápido, encaixa um golaço. Contra-ataque rápido da Simone, fez a defesa, a pivô antecipou a saída, foi lá para 4-5, a pivô e a Simone finalizou na 3, um belíssimo gol da atleta Simone. Placar parcial 5-2 SESI. A Ana posiciona na 1, faz o giro, finalizando na 4, defesa da Maria, rapidamente a Simone posiciona na 6, a Márcia, perdão, faz o giro, executa o arremesso. Defesa da Ângela, que posiciona rapidamente, vai para 6, executa o giro, e defesa da Márcia,
já passa para... Girou no eixo, pensei que ia passar, girou no eixo e out. Muito bem, a Ângela pega, recebe, faz o passe de meio para a Ana. A Ana faz a flutuação, vem para a corrida, saindo da 2-3, finalizando na 4-5, defesa da Márcia, belíssima cobertura na pivô. A Maria vai atrás da bola e lança para fora com medo de estourar o tempo. Muito bem, reposição do Choco, que já defende, passa a bola para a atleta número 5, Ângela, que faz o giro, executa o arremesso, boa cobrança, finalizando na 4-5, a Maria defende, faz, a Márcia pega a bola, faz o passe de meio para Simone, Simone saindo da 3, finalizando na 3, antecipada da ala direita, tomou no pé, no contrapé, gol do SESI, 6-2. Com isso, a Lu rapidamente já pede uma substituição, tira a atleta número 4, Ana, e vai entrar a atleta número 6, Mariana. Checagem de venda da arbitragem, a Mariana que joga com uma venda, uma bandana na cabeça, está posicionada. O que está achando do jogo, professor Jefferson? O jogo começou emocionante já, chegamos quase agora, estamos gostando bem. Muito bem, o jogo estava bastante equilibrado no primeiro tempo, vocês perderam. Acabou o primeiro tempo 2-2, estava um jogo bem equilibrado, agora o CS deu uma deslanchada no placar. Eita, já meteu a penalidade na primeira bola que pegou a Mariana. Um arremesso entre as pernas, bola saiu muito alta, ela já cometeu uma penalidade. Com isso, a equipe do SESI tem a chance de converter o seu sétimo gol. Bateu e defendeu a Mariana. Muito bem, que defesa, Alexandre. Vamos lá, então, dando continuidade à partida. Estamos aqui, Xandão acompanhando a gente, parceiro. Já a Mariana faz o passe de meio. A Ângela posiciona na 6, faz o giro. Arremessa, finalizando na 4-5. Defesa da Márcia, que passa no meio para Simone. A Simone sai da 4-5. Faz o arremesso. Defesa da Erinelma. Deu blockout, line-out. A árbitra repõe. Posicionou a Ângela. Faz o giro. Foi duvidosa essa bola para mim, mas tudo bem. Vamos lá. A Márcia defende. Posiciona na 6. Faz o giro. Bola quicada. Defesa da Ângela, joga muito bem essa menina, viu? Está com a venda um pouquinho torta lá, e sai a Mariana, executa a corrida, arremesso entre as pernas, finalizando a 2-3, Simone defende, posiciona na 1, faz o arremesso, finaliza na 4, defesa da Erinelma, que passa para a Ângela. A Ângela rapidamente posiciona na 6, faz o giro, arremesso, cobertura da Márcia, defesa na 5, que já faz a inversão de ala com a Simone, sai da 2-3, finaliza out 6. Muito bem, a Ângela já pega a primeira bola, vai fazer o passe de meio para a Mariana. Official timeout da arbitragem. O motivo é a venda da Ângela, que está totalmente torta no seu rosto. E o SESI começa a aquecer as atletas. Talvez faça alguma substituição aí. Isso é um trovão ou é um... Ah, foi o atleta Alexandre que estava abrindo a porta, porque está muito abafado a cidade de Taubaté. Quiet please da árbitra. Mariana faz o passe de meio para Ângela. A Ângela... E volta, a Mariana foi e voltou. Saiu da 1, encaixou na 6. A Simone defende, faz o passe de meio para a Márcia. Mas a primeira, segunda substituição da equipe do SESI. Sai Maria e entra a atleta Dalva. Tá bom o jogo hoje, né? Semifinal, típico de uma semifinal aí de competição. Equipe da PADV. Fez um belíssimo primeiro tempo, segundo tempo agora estabilizou de novo, depois de dois errinhos ali, duas penalidades convertidas, agora estabilizou novamente a partida.
Muito bem, teremos a próxima partida entre a equipe de Minas Gerais e a equipe do time São Paulo, hein? As duas equipes farão a próxima partida lá. Muito bem, a Márcia recebeu no centro, saiu da 1, finalizou na 5. Defesa contra ataque da Ângela, defesa da Dalva. Que posiciona na 2-3, faz o giro, arremessa finalizando no centro. Defesa da Erinalva, passa para Mariana, posiciona na 2-3, executa a corrida. Defesa da Márcia na 6, posiciona na 6. Sai na corrida, faz o giro, arremesso da Márcia, essa bola quicada da Márcia já fez muito gol internacional, hein? Muito gol. Posiciona rapidamente na 6, a Ângela faz o giro, arremesso. Deu out. A Dalva posiciona, veio para 2-3, faz a corrida, arremesso de frente, finalizando na 4-5. Pegou com a pontinha dos pés, a Ângela. Passa a bola para Mariana, faz a flutuação, sai. Saiu da 4-5, finalizou na 1, defesa da Dalva, que passa para Márcia. Faz o giro, arremesso na 6, defesa da Ângela. Rapidamente reposta a bola, a Ângela pega na posição 6 e faz um out. Ficou com medo de estourar o tempo, mas dava tempo ainda para poder executar o arremesso. Ao nosso fundo já está a equipe da PADV, a equipe do Peama, a equipe de Belo Horizonte, Uberaba, se não me engano, e a equipe do time São Paulo posicionada para os próximos jogos, e a equipe do SESI. Defesa da Mariana, na 2, recupera, faz a corrida, faz o arremesso, finalizou na 5, defesa da Márcia, que posiciona rapidamente, executa a corrida, faz o giro. Defesa da Mariana. Rapidamente a bola é reposta. Official timeout do árbitro, solicitando silêncio para a arbitragem. Para mim não estava tanto barulho assim, tava, professor Jefferson? Não, não. Hoje não. O pessoal está colaborando bastante aí. Os árbitros estão bem exigentes ainda com o silêncio do ginásio. Continuando então, a Ângela faz o arremesso, finaliza na 5. A Márcia defende, deu out. A Dalva posiciona na 2, faz a corrida, arremesso entre as pernas, finaliza na 2, defesa da Mariana, que posiciona, faz a flutuação, correu e saiu da 4-5, finalizando no pivô. Substitution da equipe do SESI, out, a atleta número 5, Márcia, entra a atleta número 4, Thalita. Thalita está posicionada, atleta nova do SESI, essa eu não vi jogando ainda, hein? Não a vi ainda em quadra. Placar parcial, 6 para a equipe do SESI, 2 para a equipe da PADV. A Lu já está passando suas orientações para as atletas, quiet please autorizado. Arremesso da Thalita. Mariana defende, faz, posiciona na 2, executa o arremesso e para fora. A Dalva executa o arremesso, saindo da 4-5 e game, finaliza a partida. A equipe do SESI está classificada para a final da Copa São Paulo. E logo em seguida teremos a segunda partida entre a equipe de time São Paulo contra a equipe de Uberaba. Ou Uberlândia. Uberlândia, perdão. Muito bem, com isso eu deixo a transmissão. Vai entrar um novo narrador, que ainda não sabemos quem que é, mas daqui a pouco ele aparece por aqui. Um abraço para todos e daqui a pouco teremos também as duas partidas masculinas entre Peama e SESI e a Devibel e a PADV da semifinal masculina. Então dentro de alguns minutos já entramos aí com a segunda partida feminina. Um abraço para todos.